Gil Marques Araújo. Cada minuto e segundo longe de você, me falta o chão, me falta o ar, dá vontade de morrer, de morrer. Quantos minutos e segundo pra te encontrar, sentir o seu carinho e poder te amar, te amar. Mas parece que o segundo se transforma em muito, e dá a impressão que o dia nunca vai passar. Nesse apartamento, eu não consigo te esquecer sequer nenhum momento. Só penso em você. Eu quero que entenda que nada é maior que meu amor por ti. Nem as estrelas, nem o infinito pode atingir. Mas parece que o segundo se transforma em muitos, e dá a impressão que o dia nunca vai passar. Nunca vai passar. Fico doido, fico louco nesse apartamento. Eu não consigo te esquecer sequer nenhum momento. Gil Marques Araújo, direto de São Paulo. Com certeza.